Pessoal, tô no começo do vídeo aqui para avisar todo mundo que o gringo ficou louco, cara. O CSGO.net liberou um código de 100% de depósito para 100 pessoas o depositarem. São 100 vezes você pode depositar, mínimo de 100 dólares, tá? 100 amigo o código, 100 amigo você vai ganhar 100% de bônus mais brinde. Ou seja, se você depositar ali 400 dólares, você ganha 800 mais uma faca de brinde. Cara, não tem como sair no prejuízo. É 100. Pessoal, estamos logo após o último vídeo aí. Decidimos que a gente vai em busca do sonho. Que é, cara, nunca ganhei essa faca. Quero ganhar essa faca aqui. É a Bayonetta Slaughter. E vamos, mano. Vamos ver qual versão dela tem. Slaughter. Cara, na verdade não era nem a Bayonetta, tá? Que eu queria ser, eu sempre quis ter. Slaughter. Como que escreve isso? Era essa M9 aqui, ó. Não vai não. Ih, aí o sonho é mais longe. Cara, tem essa daqui, tem essa de 600. Acho que vai em qual? Vamos dar de 600, né? Vamos dar tiro de 50 nela, gastar um De quinquim, 50? né? É. Certeza? É, de 50. Tá, bora lá então. Tiro de 50. No terceiro vem, tá? Então, aí é um. É agosto de Deus. Dois. Ixi, não tá nem com vontade, filho. Não tá nem chegando perto. Ela tá indo aos poucos, ela tá indo aos poucos. Opa, acho que veio. E o sonho vive! E o Boa! sonho tá aí! Cara, dá pra tentar mais com isso aqui. Tá vendo? Falou que não vinha o Ai, ai. sonho. Cinquentinha, no tiro de Vamos 50. pegar essa luva aqui. Bora! Combina com ela. 50 também? É, tiro de 50. Bora lá, só Vou tiro ter de fé. 50. Embora. Quando vai muito rápido assim, mano, já sabe que não vem, velho. O quê? Olha. Quando vai muito rápido assim é meio meme. Não, né? Não, pô. É, Vai ó. vir. Ele normalmente quando vem ele vai devagar. Ué. Nossa. Tá ficando perto, velho. Bora, luva. Vai ripar a gente, né, luva? Já começou a ficar perigoso. Já foi 300 dólares. Opa! Oh, Aí, foi, ó. foi. Mano. Oxe, aí, ó. Ó. Não, montou o kit aqui. E aí, vamos fazer o que agora? Cadê a AK? Tem um AK desse kit aí pra nós terminar o kit? Não tem, mas dá pra pegar uma AK aqui, vamos Marca, ver. pega uma AK vermelha aí. Eita, pega, calma aí. AK vermelha, essa daqui que tem de 200 dólares. Tem essa de 700. Eu não acho bonita, não. Tem essa daqui, ó, o que que você acha? Acho que é aquela lá mesmo. Cadê aquela Corvette? Não, Corvette é a caixa, pô, não é a AK. Mas eu achei que era. Essa Não daqui, é ó. ela que vem? Bora nela. Não, essa daqui, ó. Boa, dá pra fechar kit. Quantos? 50 dólares? 25. Cara, que é difícil. E veio. Veio. De pri... Vai! Nossa! Nossa, que bait, cara. Aí! Os caras veitam nós. Aí foi um tapa na Nossa! cara. Ela freou, viado. Tem freio de mão aí, hein? Opa. Caralho, os caras tá Acho on que ela fire, tá. os caras tá on fire, maluco do céu. Cara tá com. Um saci no corpo. É agora. É agora. Nossa, Não. ele tá ventando, vai AK. Vamos, filha. Completa o kit. Já quase não tá dando profit. Vai, desgraça de AK. What the fuck, velho? Ih, mano. Pera aí, vai ter que trocar Ah, pra mas nós time. começamos com quanto? Nós começamos com quanto? 25. Não, no total. Já gastou 200 dólares. Aumenta pra 50 então e dá um tiro. Eita. 250, agora já perdemos mais do que a cavale. Já é. O bônus 300. paga. O bônus paga. Bora, velho. Oxe, pronto. Nossa, veio. Só gastamos o dobro. Pronto.
Só gastamos 2 AK. Pera aí, não, vamos recuperar isso aqui, calma aí. A USP, né, agora falta, né? Ah, é muito barato, mano. Mano, tem que trabalhar com os negócios mais caros, tipo os kits. Mas não tem uma USP vermelha cara, né? Aí, ó. Cara, dá pra pegar outra luva, outra faca. Uma faca vermelhinha aqui, ó. 50 Pronto dólares, aí. Confia? Oxe, lógico. 6%, vamos ver. É, ficou aqui. Bora. Opa, veio. GG. Mano, tá. O upgrade grande tá dando bom, cara. Agora pega. Pega essa M4 aí, ó. Essa? É. Feiona. 7%. C469, imagina. É, ficou bonito. Isso que é feio. Ficou bonita. Criou umas 5 dessas no meu inventário. Feio desse jeito mesmo. Virou um feio arrumado isso daí. Vamos aqui. Eu nem sei quantos que a gente tem, mas eu acho que a gente tá no profit, cara. Mas vamos ver quanto que nós tem que. Opa! Ai, beitou. Aí. Não, você vai vir desgraça. Ela para no finalzinho. É agora. Não é no... Vai ser no último tiro, se eu bobear. É nessa daí. Agora. Acho que vai ser no último tiro, Lampinho. Tem mais 2 tiros tirando isso daí. Não veio nada. Não foi agora. É no último tiro, então. Tem que ser esse povinho agora. Não veio, muito rápido. Ou veio? Veio. Ó, aí, no último tiro, caralho! Pera aí, então, mano. $1. Aí, ó. Aí também você tá... O santo ajuda, mas também você quer milagre. Não, cara, começando com $1.500 e tamo com 2.500, cara. Eita. Mano, pra mim que a gente tava no prejuízo, cara. Caraca. Nossa. Aí, pi. Realizamos seu sonho. Realizado. 100% de bônus, cara. Não tem como não, cara. Mano, CSGO Net, 100% de bônus. Cara, tá vendo, cara? É impossível. Não, Mike, o cara deposita, o cara ali, ó. Ele chega lá, deposita $1.000, ganha $2.000. Ainda vai ganhar um brinde ali, uma faca de R$1.200 só por ter depositado com o código sem amigo. É só o cara colocou 1.500. Pega, gasta de 50 no upgrade de 500, quanto que nós fez aqui, ó. A chance de dar bom, ó. 100%. Não. E se ele pegar 1.500 e depositar aqui? Mano, é isso então. Valeu, até o próximo vídeo. Fui, pro vídeo não ficar muito grande. É nóis.